de campanha eleitoral por aqui, porque a campanha presidencial entra, portanto, na última semana com uma série de pesquisas e também mais um debate na tentativa de convencer eleitores. Tem 6 dias para conseguirem mais votos a fim de vencer a disputa pelo Palácio do Planalto. O segundo turno entra na reta final e até o próximo domingo estão previstas a divulgação de diversas pesquisas de intenção de votos, além da realização do último debate, como você comentou, Marco, que acontece na próxima sexta-feira. Entre os levantamentos previstos para serem publicados nesta semana estão os do Atlas Intel, IPESP Abrapel, IPEC, Quaest, Datafolha, Paraná Pesquisas e MDA CNT. Já o último confronto presidencial entre os dois candidatos deve ocorrer na TV Globo, 2 dias antes do pleito. Dentro da agenda de campanha, Jair Bolsonaro do PL se reúne agora à tarde com representantes do setor industrial no Palácio da Alvorada, em Brasília. Ontem, em mais um encontro com evangélicos, o candidato à reeleição reforçou a aposta na pauta de costumes e frisou que a cadeira presidencial é cobiçada principalmente pelos maus. Já Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, participa hoje à noite de um ato no Teatro da PUC em São Paulo, junto de seu candidato a vice, Geraldo Alckmin, do PSB. Ontem, o petista participou de uma entrevista coletiva e defendeu a necessidade de, na reta final da campanha, buscar votos daqueles que não votaram ou que anularam no primeiro turno. Isso significa aí, Pedroso, contando com as abstenções, 30 milhões de votos. É muita coisa mesmo. Eu não acredito que eles vão conseguir convencer todo mundo que não foi para a urna a ir agora, mas qual que é o seu palpite? Alguma coisa que não votou vai votar agora e pode desequilibrar o jogo? Olha, isso seria um fenômeno muito surpreendente. Eu não aposto nisso, Mário. Eu tenho acreditado, inclusive, no fenômeno contrário, que os números de abstenções tendem a crescer. Inclusive, a gente acompanha alguns indicadores, né? Por exemplo, de interesse em buscas, né, no Google e tudo mais, o interesse em buscas das pessoas perguntando, olha, como justificar, sobre o valor da multa e tudo mais, tem crescido. Então, a tendência, como já aconteceu em outros anos, em outras eleições, em segundos turnos, é que você, de fato, tem um crescimento, né? Às vezes, maior ou menor, mas as abstenções ou o não voto, ele tende a crescer ali entre o primeiro e o segundo turno. Então, quem aposta que uma parcela significativa das pessoas que não votaram, que não participaram, que não escolheram nenhum candidato no primeiro turno, que essas pessoas podem, de alguma forma, impactar nesse segundo turno, eu acho isso muito difícil. Mesmo você tendo esse universo de 30 milhões de votos, ainda assim é pouco provável. Eu consigo enxergar que talvez aquele universo de pessoas que acabaram votando ou no Simone Tebet, ou no Ciro Gomes, ou nas outras candidaturas menores ali, da Soraya Tronic, enfim, daquela chamada Terceira Via, dos Nanicos, talvez essas pessoas, sim, podem tomar alguma decisão. Agora, apostar ou nos brancos, nulos, ou nos ausentes, é uma aposta muito arriscada, é muito mais um pensamento mágico, Mark, sabe? Olha um universo, um grande pote lá escondido atrás do arco-íris, imaginando que pode alcançar aquilo lá. Na prática, esse fenômeno não aconteceu em outras eleições. É difícil que aconteça nessa. Você sabe que eu conversei com coordenadores das duas campanhas e a visão é mais ou menos essa, que o episódio da censura impactou muito o jogo eleitoral. Muitos dos eleitores que estavam indecisos, né, ao verem a questão da censura, acabaram definindo o voto pelo discurso da maior liberdade. Mas, ao mesmo tempo, o episódio Roberto Jefferson serve para validar quem estava pensando em votar no Lula, mas ainda não tinha definido 100%. Vai lá, bateu o martelo agora, porque acabou associando aí o Roberto Jefferson a alguma atividade bolsonarista. Então, são episódios fortes na campanha, por mais que as campanhas lutem para não colar, né? Tem imprensa que faz essa junção dos fatos, também tem outras iniciativas de campanha que também fazem isso, mas a minha impressão é que está aberto o cenário, nem as campanhas sabem direito o que vai acontecer. E aí, Pedro, eu até queria tua opinião também. O sentimento das campanhas era muito assim: a campanha de Jair Bolsonaro vinha bem, fez uma grande live no fim de semana, inclusive, uma campanha mais propositiva, e a campanha do Lula mais reativa, né, mais preocupada. Você vê até pelos spots que eles estavam veiculando na televisão. E agora deu uma misturada na água, ficou tudo meio turvo. É mais ou menos isso? Eu considero que é exatamente isso, Mark.
O sentimento crescente da campanha do Jair Bolsonaro vem desde o resultado da apuração do primeiro turno. Né? Você tinha parte da campanha do PT que apostava numa vitória no primeiro turno, eles foram saindo absolutamente frustrados, e desde então a campanha do Bolsonaro, apesar de alguns pequenos revés, como o caso ali daquela fala em relação das meninas venezuelanas e tudo mais, mas o clima geral da campanha se manteve muito positivo. A leitura que o debate foi positivo, a leitura que os temas vinham sendo muito exitosos, e que, por fim, né, as atitudes da justiça eleitoral em relação à censura a alguns veículos, ele já apresentou o que seria, o que as pessoas têm como uma regulação da mídia, o que acabou de forma indireta beneficiando a campanha do Bolsonaro. Essa situação do Roberto Jefferson, eu entendo, Mari, que num primeiro momento está causando uma turbulência, mas que essas águas elas estariam, de certa forma, muito turvas nessa última semana. É uma campanha muito, muito atípica, está muito agitada, os atores políticos estão muito confusos, justamente porque é uma eleição atípica, né? Nós temos um ex-presidente concorrendo com o presidente no cargo. Então é muito difícil. Eu acredito que a eleição ela se encontra assim, em aberto. É uma eleição muito difícil dos dois lados. Então cada um está usando suas principais armas. Mas eu talvez, se eu fosse apostar algo que realmente pode atrapalhar de fato essa eleição, mais talvez do que o fenômeno do Roberto Jefferson, talvez é a decisão da própria Justiça Eleitoral que tirou, né, que transferiu aqueles 116, 118 spots eleitorais da campanha do Bolsonaro para a campanha do Lula como direito de resposta. Então, esse impacto de, né, de perder um recurso televisivo de uma campanha que vinha acertando o tom na televisão, isso sim é bastante prejudicial. Mais até do que talvez essa situação do Roberto Jefferson, porque eu tenho dúvida, tá? Porque a minha sensação é que, da mesma forma com que o tema da censura furou as bolhas e atingiu essas pessoas, atingiu os indecisos, a minha sensação do Roberto Jefferson é que ela acabou reforçando pessoas que já tinham uma visão. Ou seja, quem já não gostava do presidente Bolsonaro, conectou uma coisa a outra e usou para reforçar o discurso. É o gatilho do momento. Mas para aquelas pessoas que, né, que já conhecem, que já estão acompanhando o debate, não representou de fato um fato novo ou algo tão relevante a ponto de mudar, principalmente pela resposta ou pela pronta resposta que o Bolsonaro deu. Se ele tivesse de alguma forma titubeado ou tentado abraçar o Roberto Jefferson ou tentado minimizar, talvez isso teria tido um dano maior. Mas como as coisas se desenrolaram, Mark, eu acredito que mais um ou dois dias esse tema já vai ter sido solapado, isso se não ficarem requentando o assunto. Agora, Camila, você que está em Brasília, estão falando aí nos bastidores de uma bala de prata aí que as campanhas vão soltar nos últimos dias. Tem isso mesmo? Claro, conversa de bastidor, não é nada oficial, mas tem clima para isso, você acha, aí na Capital Federal? É como você disse, Mark, eles estão indo para o tudo ou nada, né? Só para a gente ainda falar sobre esse assunto, encerrar esse assunto do Roberto Jefferson, o QG da campanha do Lula pretende explorar esse assunto, essa associação de Bolsonaro com ele, pelo menos até a quarta-feira. Essa é a estratégia inicial. Pode ser que mude, pode ser que essa bala de prata surja aí e eles resolvam utilizá-la antes, né? A gente não sabe do que se trata ou do que seria isso, mas existe essa possibilidade. A princípio, eles vão sim explorar isso, como já exploraram anteriormente o caso das meninas venezuelanas. Então, como o próprio Bolsonaro ele disse ali logo depois do resultado do primeiro turno das eleições, eu estava lá, presenciei, qualquer fala, qualquer situação nessa segunda fase da campanha, nessa parte final, ela pode ser decisiva. Então é isso que as duas campanhas têm em mente e tentam, de alguma forma ou de outra, explorar aquilo que parece para elas benéfico, uma vez que é maléfico para o outro lado, né, e vice-versa. Então, claro que nesse momento, tudo acaba virando um assunto que pode ser explorado de forma positiva ou negativa por um lado ou outro da campanha. E só para eu também complementar o que o Juliano falou, né, apesar de haver realmente essa análise de muitas pessoas de que a abstenção ela tende a aumentar e não reduzir, é só 95% do eleitorado de cada um dos dois lados que está completamente decidido, né, eleitores de Bolsonaro que não vão mudar o voto e eleitores de Lula que não vão mudar o voto. Então esses 5% em cada um dos lados acaba também sendo bastante explorado nesse momento, e é por isso que esses fatos aí isolados, né, fatos que chamam a atenção, acabam sendo tão importantes e ganhando muitas vezes proporções que não valeriam ou que não ganhariam em outro contexto. Vai lá, Pedroso, rapidinho, em um minuto, o que esperar das próximas pesquisas? Tem um monte de pesquisa para ser divulgada, o que esperar delas? Olha, nós temos 14 pesquisas para serem divulgadas, Marco, pelo menos 14, tá? Entre hoje e a véspera da eleição. O que a gente pode esperar é o seguinte: cada vez mais um cenário afunilado, os institutos de pesquisa tendem a colocar os números muito próximos dentro da margem de erro,
e os eleitores têm que consumir enxergando essa tendência, né? O que a gente tem acompanhado desde o resultado do primeiro turno é que as distâncias entre o ex-presidente e o presidente Bolsonaro têm diminuído. Eu acho que esse é o conjunto do que as pesquisas tendem a mostrar e os institutos tendem a assumir até uma postura defensiva em relação aos erros que assumiram, colocando esses números. Se fosse apontar alguma coisa, eu conseguiria trazer que as diferenças lá no segundo turno devem gerar nessa casa entre os 3 e 4 pontos entre um candidato e o outro, Mark. Tá certo, Juliano Pedroso, que volta amanhã às 7h15 da manhã no Jornal da Manhã Paraná. Até a próxima, Pedroso. Até a próxima, Mark. Muito obrigado pelo convite. É sempre uma alegria estar aqui com você. Obrigado, Camila. Uma boa tarde a todos.